Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Gente, no vídeo de hoje eu vou estar mostrando para vocês novidades em semi-joias que chegaram hoje aqui na loja. Eu ainda nem abri a caixinha, ó, tá tudo aqui dentro. Para quem está caindo aqui de paraquedas, eu me chamo Cristiane, sou empreendedora e aqui no meu canal eu compartilho dicas e ideias com vocês. Então, se você quiser conferir, vem comigo! Pessoal, chegou agora há pouco do correio, tá aqui na caixinha ainda, eu nem abri, vou estar abrindo aqui agora com vocês. Vamos abrir aqui para ver quais foram as novidades em semi-joias que chegaram. Para quem não sabe, gente, essa empresa aqui, eu vendo para eles no consignado, tá? Então, todas aquelas peças que eu não vendo, eu consigo devolver para eles. E é bom, né, pessoal? Acaba sendo um extra aí que entra na loja. Esse daqui, então, é o estojo. É da marca Munha Semi Joias. Vamos abrir aqui. E agora, gente, eu vou estar mostrando para vocês em um outro ângulo para ficar melhor para vocês conseguirem conferir todas as novidades que chegaram hoje. Mas não esqueçam de deixar aquele like, se inscrever aqui no canal e também ativar o sininho das notificações, porque daí sempre quando eu postar vídeo novo, vocês recebem um aviso e podem vir correndo para cá. E assim também o YouTube entende que vocês estão gostando dos meus vídeos e eu fico muito feliz por isso e me dá mais motivação em sempre estar gravando para vocês. Então, bora conferir as novidades. Gente, olha que amor essas novidades. Veio bastante gargantilha, veio também pulseiras, anéis, veio pingentes, os brincos maiorzinhos e algumas argolinhas. Gente, é muito parecido com ouro. Todas as peças, deixa eu mostrar aqui algumas de pertinho para vocês. Olhem só que peças lindas. Tem assim algumas mais curtinhas para quem tem o braço fininho ou para alguma menina mais nova que queira. Tem também as imitação de prata, tem essas mais coloridinhas que agora quando for verão vai vender bastante. E tem também aqui as argolinhas que eu vendo muito bem. O pessoal gosta muito delas, olha só. Os brincos pequenininhos, gente, é aquilo que eu mais vendo aqui na loja. Os anéis também são bem bonitos, olha só. Bem diferentes, com pedrarias, com santinhas para quem gosta, com pedras, olha só, coloridinho, fica lindo com aquela gargantilha que eu mostrei antes. Esse daqui é bem diferente também, lindos. E os pingentes, veio vários pingentes dessa vez. E aí, pessoal, o que que vocês acharam das novidades em semi-joias? Não esqueçam de deixar aquele like para estar sempre me motivando aí a trazer mais e mais vídeos para vocês. E também se inscrevam aqui no canal, porque aos pouquinhos a nossa família está crescendo. E deixem também aqui nos comentários sugestões de vídeo, por causa que eu gosto muito de quando vocês deixam para mim gravar os vídeos que vocês pediram, tá? Então, gente, por hoje é isso. Um vídeo bem ligeirinho só pra mostrar pra vocês mesmo. Hoje aqui na minha cidade tá chovendo, tá caindo água mesmo, sim. Mas agora com meu microfonezinho de lapela que eu consegui comprar, já me salva bastante em gravar vídeos em dias assim pra vocês. Um super beijo, tchauzinho e até o próximo vídeo.